Nossa, que conjunto arrasador. Fica bem você. Cala a boca. Eu pareço um idiota. O caftan foi costurado com os melhores tecidos disponíveis e conforme as melhores práticas da alfaiataria. Mas é preciso ter um pouco de gosto para apreciar isto. Até mesmo os mantos mais extraordinários só cobrem carências na beleza, jamais no refinamento. Prefiro não discutir gosto. Não gosto disso. Não é interessante nem produtivo. Este bruxo tem uma intolerância inata a ocasiões formais. Mesmo assim, ele comparecerá a tal evento em breve. Imagino que essa seja a fonte da sua irritação. Por isso, tente não levar as coisas para o lado pessoal, mestre Alfaiate. Tenha piedade dele, pois o medo da exposição pública lhe é insuportável. Ele treme só de pensar que não tem noção de como se portar na presença de sua excelência. E deveria mesmo. De qualquer modo, a maior honraria de Tussent, a Ordem de Vitis Vinífera, exige um traje adequado. Não se pode esperar que a duquesa ponha a medalha em uma armadura coberta de lama. O protocolo palaciano dá grande ênfase à forma, à tradição virtuosa, à etiqueta. É, uma tradição que valoriza as aparências mais do que tudo, que exige trivialidade nobiliária e reluzente, além de generosidade inapropriada. Você parece melancólico e pensativo, Regis. É porque eles se recusaram a comprar um traje novo para você? Longe disso. Esse é o tom que sempre adoto quando fico contemplativo. O que, acredite ou não, acontece com frequência. Além disso, não preciso de um novo traje, já que não comparecerei à cerimônia. Por que não? Porque, diferente de você, eu não preciso. Vou começar a fazer minhas malas em vez disso. Espero que me encontre mais tarde. Assim que estiver enriquecido por uma medalha e uma nova e fascinante experiência. Pode deixar. Cerimônias, medalhas honrando virtudes, não param de acontecer. Eu também não tive folga. E não paro de pensar na última grande virtude, compaixão. É a peça do quebra-cabeça que nunca se encaixou. Quer dizer que subitamente você crê na teoria das cinco virtudes depois de tudo que revelamos? Não é uma questão de crença, superstição ou simpatias de tias velhas. É uma conclusão que provém do exercício da mais pura lógica. Siana planejou tudo com antecedência. Se não a tivéssemos impedido, é óbvio que teria havido uma quinta vítima, a qual as fofocas teriam associado a uma falta de compaixão. Os planos dela já não me importam. Não pode mais pô-los em prática. Perguntei ao mensageiro que entregou meu convite para a cerimônia. Siana está no palácio. Os cortesões pressionaram a duquesa para trancá-la numa torre. Não se importa nem um pouco com quem mais estava na lista negra dela? Temos um tempo antes da cerimônia. Ainda podemos conversar com o moleque limpador de botas. Era ele quem dava os nomes das vítimas ao Detlav. Será que deixamos algo passar? Regis, o engraxate não disse nada sobre fazer entregas quando falamos com ele. Como sabe que foi ele quem repassou as cartas? Enquanto você se deleitava com a sua glória e provava seu novo traje formal, eu realizei uma pequena investigação particular. Você ficaria muito orgulhoso em ver como me portei. Comecei preparando uma grande oferta de material de limpeza para nosso jovem amigo empreendedor. Observei que, entre o pessoal das ruas, no seio da sua sociedade como um todo, a reciprocidade se antepõe a todos os outros códigos. Então nenhuma boa ação deixa de ser recompensada. É claro, o mesmo vale para as ações maléficas ou destrutivas. As cartas, qual é a conexão? Quando o engraxate chegou para coletar o material, ele deu a entender que sabia mais. Simplificando, não fizemos as perguntas certas ao conversarmos com ele antes. Foi necessário um pouco mais de persuasão, mas no final, ele falou. Ele admitiu que entregou as cartas ao Detlav. Ele sabia que essa informação era valiosa para mim. Ao fornecê-la, ele estava simplesmente me retribuindo. Pode ser uma boa ir falar com o engraxate de novo. Te encontro na banca dele. Ótimo. Eu esperarei por lá, enquanto bato um papo com aquele rapaz encantador para passar o tempo. O engraxate!
Kashat? Uma cidade baixa? Pretende sujar minha obra-prima nas sarjetas da cidade? Prometo tomar cuidado. Nosso sangue vale menos que... Concordo plenamente, meu jovem. Lois é muito mais grudento que Margaret. Não é verdade? Eu mesmo notei isso. Mas argila? Ah, isso sim é duro de limpar. Saudações, Gerald. Espadachim, que bom ver você. Veio dar uma lustrada nos calçados? Botas sujas são mancha na dignidade profissional, sabe? Aproxime-se. Preciso te perguntar uma coisa. De novo? Vá em frente, então. Sou um defensor da liberdade de expressão e te direi tudo o que sei. Mas por que não dar um brilho nas suas botas enquanto falamos? Acho que poderiam ter ficado mais lustrosas. Então acho que também devo aproveitar. Um amigo meu costumava dizer que as botas devem estar tão limpas como a alma que as usa. Botas limpas, alma limpa! Excelente slogan! Como andam os negócios? Muito bem, não posso me queixar. Mas ficaria ainda melhor se certas pessoas se sentassem para engraxar os sapatos enquanto falam. O homem com o casaco longo. Você entregou umas cartas a ele, lembra? Ora, mas é claro. Sou jovem, tenho uma mente bem afiada, mas... Se vai me dizer que essa informação vai me custar dinheiro, esqueça. Como você recebia essas cartas? Os mendigos me traziam elas. Por que não nos disse isso antes, quando conversamos pela primeira vez? Você não me perguntou sobre mendigos, né? Mendigos. Fale mais sobre eles. Quantos eles eram? Horas. Quatro. Um para cada carta. Só quatro? Tem certeza de que não recebeu uma quinta? Eu sei contar, sabe? Lembra de mais alguma coisa? Esses mendigos não tinham nada em comum? O quê? Qual é? Cada um era diferente. Alguns usavam uma bota diferente em cada pé, outros não tinham bota alguma. Ah, já sei. Nenhum deles tinha casa. Garoto, minha paciência está começando a se esgotar. Pense bem. Se lembra da aparência deles? É claro! Como disse, tem uma mente bem afiada. Eram maltrapilhos e tinham a barba por fazer. As roupas eram esfarrapadas como as botas deles. Bem, eu já mencionei isso. Gerald, me deixe fazer uma pergunta. Escute, rapaz. Ficarei contente em arranjar mais uma leva dessa graxa para você. Mas precisa se concentrar e nos contar tudo o que sabe. Onde podemos encontrar os mendigos? Bem, no abrigo, provavelmente. Onde fica isso? Todo mundo sabe. Fica logo ali, subindo aquelas escadas e depois à direita. Obrigado, garoto. Pelo incômodo. Precisamos ir até o abrigo. Dar uma olhada lá dentro. O nosso herói. O matador da fera. Não.
primeiro que o vinho viesse lugar, este é um distrito decente. Seu e não precisamos de gentalha brigando por aqui. Bom senhores, não precisam aumentar seu tom de voz. Você, o que você quer? Conversar. Isso é uma perda de tempo. Já tentamos fazer isso, mas só gastamos saliva. Agora usaremos outros meios de persuasão. Senhores, tenham calma, por favor. Ou vai embora junto com esses vagabundos pulguentos, ou expulsaremos vocês à força. Nossa paciência acabou. Esse lugar já não é mais um lixão fedido. Sumam! Pessoas decentes vivem aqui. O abrigo. Eles vivendo aqui. Isso incomoda vocês. A questão é, por quê? Veja só, Ballard. Outro defensor dos pobres. Combatente da justiça. Que saco! Nossas mulheres e crianças vivem logo ao lado, quando até os barbados têm medo de passar por essa ralé. Você mencionou pessoas decentes. Seriam vocês? Por quê? Tá duvidando? Claro que estou. Ouviu essa, Toar? Ele está nos insultando! No nosso próprio território! Precisamos nos afastar, meu caro. Meu amigo é perfeitamente capaz de resolver sozinho esta disputa infeliz. Bruxo! Dono de uma filha, não bruxo! Essa doeu! Venha, bruxinhoso! Tente sua sorte! Vocês nunca aprendem. Está bem. Entendi o recado. Vamos, rapaz. É hora de partir. Muito obrigado por sua ajuda. Tentei argumentar com eles, mas eles teriam me espancado até a morte se vocês não tivessem aparecido. Sou imensamente grato. O que queriam com você? Eles são vizinhos. Querem que eu leve minha gente, o abrigo, para outro lugar. Não gostam que eu ajude os mendigos. Não me oporia a ir para outro lugar se tivéssemos para onde ir. Mas vocês têm um problema para resolver, não é? É a minha vez de ajudar vocês. Que lugar é este? Um albergue para pobres? Pode se chamar disso. Eles vêm aqui para descansar e comer uma refeição quente. Por que você os ajuda? Porque eles precisam de ajuda. Preciso de informações. Procuro um homem que possa ter mencionado o engraxate da Rue de Galles. O engraxate? Um rapaz animado. Eu conheço ele. Algum dos seus protegidos o encontrou recentemente ou em breve? Queira me perdoar. Eu não sou tão próximo daqueles que ajudo para saber. Mas esperem um pouco. Eles logo virão para comer. Podem perguntar a eles vocês mesmos. Tem certeza de que todos os mendigos virão para cá? Eles não são obrigados a vir, é claro. Porém, eles raramente acham uma refeição decente em outro lugar. Então, quase todos vêm comer aqui. Obrigado. Vamos esperar. É muito gentil da sua parte. Meus caros, eu tenho um assunto para tratar antes de servir a sopa. Esses dois cavalheiros querem perguntar umas coisas a vocês. Prestem atenção, respondam rápido. Pois se demorarem muito, a sopa vai esfriar e não queremos que isso aconteça, não é? Recentemente, quatro de vocês entregaram cartas lacradas ao engraxate. Eu sei disso. Alguém sabe do que o cavalheiro está falando? Vamos? Falem! Romain!
Por que tenho que abrir o bico? Mandaram a gente não falar das cartas. Todos nós juramos. Pode me contar, Romain. Você recebeu uma carta e a entregou, né? Bom trabalho, Romain. Obrigado. Quem mais? Eu recebi uma também. Dei ela pro engraxate. E o cheiroso, ele recebeu uma. Mas ele não pode te contar, porque não tá aqui. Eu ainda tenho a minha. Tenho que entregar ela daqui a 2 dias, depois da festa do São Barnabé. É um assunto importante pro Ducado. Passe ela pra cá, ou eu a tirarei de você. Simples assim. Mas eu ia entregá-la pessoalmente, sem deixar ninguém ver. Foi o que ela falou. E ela era assustadora. Você precisa dar ouvidos às pessoas gentis e honestas. Esses homens me ajudaram há pouco, ajudaram a todos nós. Se essa pessoa ameaçou você, então não precisa manter sua promessa. Tá bom. Toma. Eu não queria me encontrar com o engraxate mesmo. Tem muita lama por lá. Droga. O que é? É mesmo outro nome? Veja você mesmo. Ora, ora. Devo dizer que nem eu esperava por isto. Desta vez você irá atrás de nossa duquesa. Parece que subestimamos imensamente Sianna. A julgar por esta carta, Detlef deveria literalmente arrancar o coração dela. Mas antes você deve quebrar o pescoço dela. Intrigante. O quebra-cabeça está completo agora? Infelizmente, a questão deixou de ser um enigma instigante e se tornou incrivelmente grave. Temos provas de um plano para assassinar a soberana de Toussaint. Temos provas de um golpe de Estado. A duquesa seria a última vítima de Detlef. Sianna planejou isso desde o início. De fato, é a conclusão lógica, Geralt. 4 vítimas aparentemente aleatórias, sendo as virtudes o seu único vínculo. O bastante para fazer as pessoas comentarem sobre uma fera justa e vingativa. Obscureceu os vínculos das vítimas com Sianna, mesmo que ela tenha provocado a morte daqueles que odiava, deixando a duquesa por último. Se ela tivesse conseguido completar seu plano, ninguém teria questionado os motivos. A maioria pensaria que Ana Henrietta teria morrido por conta de seus pecados. Ela era conhecida por ter demonstrado frieza em muitas ocasiões, prova suficiente de falta de compaixão. Por que Sianna mataria sua própria irmã? Por inveja? Para chegar ao poder? Por ter uma tendência inata ao mal? Sim, sim e sim. Todas são possíveis. E nenhuma anula a outra. Mas se quiser ter certeza, você mesmo pode perguntar a ela. Realmente adoraria saber os motivos dela. Acho louvável. Às vezes, deve-se encarar o mal de frente. Parece um pouco forte, não? Ela usou meu amigo como instrumento para matar em seu lugar. Creio que tenho todo o direito de condená-la, mas apoio sua ânsia pela verdade. Alguns filósofos pensam que a análise empírica é o único caminho para o conhecimento. Creio que você mencionou que a duquesa mantém Sianna aprisionada. Os cortesões estavam insistindo para que houvesse uma punição muito mais dura. Acho que Ana Henrietta teve que proteger sua irmã de um linchamento tanto quanto teve que proteger seus súditos de uma criminosa. De um jeito ou de outro, ela está presa numa ala isolada do palácio, aguardando seu julgamento diante de um tribunal. Eu teria que passar por alguns guardas para vê-la. Quer vir? É claro que não. Eu esperarei no Merlachaise. Eu não me arriscaria a entrar no palácio depois do alvoroço provocado por Detlef e seus servos. Além disso, prefiro muito mais a companhia de uma simples caneca de mandrágora do que a da perversa irmã da duquesa. Então, isso quer dizer que você vai sair para beber porque odeia Sianna.
Nunca gostei de afirmações categóricas desse tipo, mas admito que não poderia me responsabilizar por meu comportamento na presença dela. Ela tratou Detlef de maneira cruel, causou a morte dele no fim. E agora isso, além de tudo... Não, Geralt, não irei com você. Eu o esperarei no cemitério.